Seu carro pode estar te avisando que o motor está prestes a bater e você nem percebeu. Fica ligado nesses 3 sinais. Luz giratória sinal 1, barulho estranho no motor, tá ouvindo um tec-tec, bate-bate ou um barulho metálico diferente. Pode ser folga nas bronzinas, desgaste de peças internas. E isso é sinal de motor no limite. Sinal 2, motor esquentando demais. Se a temperatura do motor está subindo mais que o normal, pode ser falta de água, bomba d'água ruim ou junta queimada. Isso destrói o motor rapidinho. Sinal 3, fumaça e perda de potência. Tá saindo muita fumaça pelo escapamento. O carro tá fraco e consumindo muito óleo. Fica esperto, pode ser problema nos anéis do pistão ou cabeçote rachado. Final, com som de alerta. Se seu carro tá dando esses sinais, corre pro mecânico antes que o prejuízo seja maior. Um motor batido não avisa 2 vezes. Curte, comenta e manda pra quem vive com o carro no sufoco.